Estou há mais de 6 meses sem aumento de limite no cartão de crédito Trig, e agora chegou vários comentários a respeito de limite zero na Trig. Vou já conferir o site do Reclame Aqui para ver o que está acontecendo com a Trig. Com certeza tem algo errado acontecendo. Fala meus amigos, Silveira aqui com mais um vídeo pro canal Silveira Cartões. Sejam todos bem-vindos para mais um vídeo desse canal, tá? E hoje, sem enrolação, vou falar a respeito de uma notícia que não é tão agradável a respeito do cartão de crédito da Trig, galera. É isso mesmo, vários clientes foram surpreendidos com limite zero no cartão Trig. Inclusive clientes que pagavam as faturas em dias e estavam sempre utilizando seus cartões, né? Infelizmente, foram surpreendidos com essa negativa no cartão Trig. Alguns chegaram aí no supermercado fazer compras e no momento lá que foram passar o cartão na maquininha, tiveram suas compras negadas. E quando foram olhar no app, lá estava limite zero. Então fica comigo até o final desse vídeo, já deixa aqui abaixo seu like, se inscreve em nosso canal e ative as notificações se você gosta de assuntos referente a cartões de crédito, empréstimos, cheque especial e muito mais, tá? E se você não conhece o nosso grupo de WhatsApp, o link vai estar na descrição desse vídeo para você participar e interagir conosco de forma totalmente gratuita. Fica até o final que vou compartilhar com vocês alguns prints lá do site Reclame Aqui a respeito desse limite zero da Trig, né? Que antes era com a Nubank limite zero e agora com a Trig, galera. Então, já estava até pensando em cancelar esse cartão, mas vou ver aí como vai ficar nos próximos dias, né? Felizmente, meu limite ainda não foi reduzido. Bom, galera, e antes de começar, me conta aqui abaixo. Você também teve redução no limite do seu cartão de crédito Trig? Ou simplesmente zerou também? Você ficou sem nenhum centavo? Deixa aqui nos comentários, tá? Seu comentário é de grande importância para a nossa comunidade. E sem enrolação, indo direto ao ponto, tá aí na tela para você, né? O site do Reclame Aqui. Já coloquei aqui na pesquisa a Trig, tá, galera? E agora vocês vão se surpreender com a quantidade de comentários aí a respeito do limite zero no cartão Trig. Então fique comigo até o final e depois me conte aí o que você acha, tá? Dessa redução de limite. Eu particularmente já desconfiava, pois já tem aí mais ou menos 6 meses que eu não recebo aumento de limite no Trig, né? Inclusive, a cada 2 faturas pagas, eu entrava no aplicativo, solicitava um limite lá no cartão e aí geralmente ele me dava o ajuste, né? Me dava sempre um aumento a cada 60 dias. Porém, nos últimos 6 meses eu estava fazendo esse procedimento e não consegui mais nenhum aumento de limite e também não vi mais aí, né, nos grupos a galera falando a respeito de aumento de limite na Trig. E agora, infelizmente, o pior aconteceu, né? Então, sem enrolação, tá aí na tela para você. Já logar aqui no site do Reclame Aqui. Como vocês podem ver aí, 90% dos últimos comentários é referente ao limite do cartão Trig, né? Aqui tem descaso com o cliente, limite zerado sem motivos, retirada do limite do cartão Trig, zerou meu limite, aqui mais abaixo, limite zerado, zerou o limite do cartão, Trig zerou meu limite. Então, como vocês podem ver aí, são vários relatos a respeito dessa redução de limite e também do limite zerado no cartão Trig. Tá? Vou aqui abrir alguns desses comentários para conferir juntamente com vocês. E aqui, como vocês podem ver, o cliente falou o seguinte: tem um limite de R$ 1.500, pago todos os meses minha fatura em dia e muitas vezes o valor total do limite e até antes do vencimento. E tive meu limite zerado do dia para a noite. Lamentável. Como vocês podem ver aqui, esse cliente comentou há 1 hora, né? E o próximo comentário foi feito há 5 horas atrás. Limite zerado sem motivos. Tenho o Trig há mais de ano e pago em dia todas as faturas. Lamentável. Tive meu limite zerado sem aviso prévio do dia para a noite, gerando um monte de transtorno nas minhas finanças. Empresa sem critério e que não é leal aos clientes que pagam em dia as faturas. Lamentável, disse ele. Retirada de limite do cartão Trig. Esse comentou às 6 horas, tá, galera? Eu vou abrir aqui também. Bom dia. Venho através deste relato informar que essa empresa não tem respeito nenhum com os clientes, pois nesta quinta-feira, 19/10/2023, recebi uma mensagem no celular de que meu limite seria zerado. Do nada, eles não tiveram nem a consideração de informar o motivo pela qual eu estava tomando esta medida, haja vista de que eu nunca trazei a fatura deste cartão. Não vou pedir para restabelecer meu limite, pois sei que não irá adiantar.
pois não irei me humilhar jamais para uma instituição que não tem respeito nenhum com o cliente. Fica aqui só o meu relato informando de que não indico este cartão a ninguém, pois são péssimos no atendimento. Logo se ver o tipo de instituição que são quem perde com isso, não sou eu. Sei que sempre cumpri com minhas obrigações. A todos que irão ler este relato, não vote nessa empresa para ganhar nenhum prêmio de Reclame Aqui, pois eles não são dignos de nenhum prêmio. Empresa que trata cliente desta forma não deveria estar sequer operando neste país. Então tá aí, meus amigos, vários relatos negativos aí a respeito do cartão de crédito Trig, que botou para quebrar na redução de limite. Na verdade, zerando o limite de geral, tá, galera? Tava entrando agora há pouco no meu aplicativo e observei que até o momento o meu limite não foi reduzido. Porém, se reduzir ou se zerar, não vou ficar nem um pingo surpreendido, né? Pois já viu aí que são vários relatos de pessoas que tiveram seus limites zerados, pagando em dia, né? Pagando ali rigorosamente as faturas em dia e utilizando bastante o cartão. Então, logo já era de se estranhar, né? Já estava mais de 6 meses que ninguém falava mais a respeito, né, de aumento de limite no cartão Trig e aprovações, etc, né? Tava tudo travado e agora, de repente, estourou essa bomba, né, galera? Lamentável. Então, antes de finalizar esse vídeo, quero saber, você teve seu limite de Trig cancelado? Deixa aqui nos comentários, tá? Há quanto tempo você já tem o cartão de crédito disponível? E não se esqueça de interagir conosco lá no nosso grupo de WhatsApp aqui do canal Silveira Cartões. O link vai estar na descrição desse vídeo, tá? E se você quiser ver mais relatos a respeito do limite zero da Trig, vou deixar aqui fixado o site do Reclame Aqui com várias reclamações a respeito desse cartãozinho aqui, tá, galera? Então, já vou estar aqui providenciando o cancelamento desse cartão nos próximos dias, pois agora não tenho mais nenhum interesse, né? Afinal, todo mês você tem que pagar anuidade nesse cartão e se o limite não aumentar, com certeza acaba não compensando, tá bom? Vou ficando por aqui, um forte abraço a todos vocês e até o próximo vídeo!